Ah, eu tinha avisado, inclusive ali no meu aniversário. Vocês não me consideraram. Eu vou fazer a reta agora, vou suspender. Nada de ouvir o que boa noite, senhoras e senhores vereadores, vereadoras. Vamos dar início a mais uma sessão. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao seu secretário para que faça a leitura da Bíblia. Salmo 121. Eu elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Também solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias do expediente. Sessão do dia 2/12/2013. Indicações 815 e 816/2013 de autoria do vereador João Batista Belloli. Indicações 817 e 818/2013 de autoria do vereador Moacir da Júri. Indicações 819, 820 e 821 de 2013
13, de autoria do vereador Edson Aurélio. Requerimento 235/2013, de autoria do vereador Edson Aurélio. Projeto de lei PDL 055/2013, de autoria da Comissão de Educação, Cultura, Esporte e Turismo. Projeto de lei PE 097/2013, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de lei PE 099/2013, de autoria do chefe do Poder Executivo. Terminada a leitura do expediente, a presidência convida todas as senhoras vereadoras, os senhores vereadores, para uma reunião na sala da presidência para discutir assuntos inerentes à nossa sessão especial de amanhã. Suspender a sessão, então, por até 5 minutos.
Reiniciando os trabalhos, gostaríamos de informar que nós já vamos direto para a ordem do dia, porque hoje nós temos para votação uma matéria orçamentária, de acordo com o artigo 189, nós teremos só ordem do dia. Questão de ordem cedida à vereadora Camila do Nascimento. Boa noite, presidente. Eu queria solicitar a retirada dos PLs 08, 09, 41, 55, 70, 73, 74, 76. Está em votação o pedido do para retirada? Só retirada? O pedido de Vossa Excelência será atendido de plano. Sendo cedido o vereador Vanderlei Zezili. Senhor presidente, gostaria de adiar o PL 095, 57 e 80 para o mês na volta do legislativo. Na segunda quinzena de março. A presidência coloca em votação o pedido de adiamento de votação do projeto citado pelo vereador Vanderlei Zezili. Está em votação, aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Paulo Ferreira.
Reveresa. Senhor presidente, gostaria de pedir para retirar de pauta o PL 094. O pedido de Vossa Excelência será atendido de plano. Então, continuando com a ordem do dia, peço ao secretário para que faça a leitura das matérias. Que colocaremos em votação. A única discussão em votação PE 079/2013. Estima as receitas e fixa as despesas do município de Criciúma para o exercício de 2014 da seguinte forma: Prefeitura Municipal de Criciúma, Câmara Municipal de Criciúma, Fundo Municipal de Saúde, Fundo Municipal da Criança e do Adolescente, Fundo Municipal de Assistência Social, Fundo Municipal de Saneamento Básico, Fundo Municipal de Habitação de Interesse Social, Fundo Municipal do Meio Ambiente, Fundo Municipal de Incentivo Cultural, Fundo Municipal de Esportes, Fundação Cultural de Criciúma, Fundação do Meio Ambiente de Criciúma, Instituto Municipal de Seguridade Social dos Serviços Públicos, Hospital Materno Infantil Santa Catarina e Autarquia de Segurança, Trânsito e Transporte de Criciúma, a STC. O projeto foi encaminhado para a Comissão de Fiscalização e Controle do Orçamento, que opinou pela aprovação com as emendas e encaminhou para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo vereador que discutir, está em votação. O projeto foi aprovado com por unanimidade. As emendas, agora nós vamos colocar as emendas em votação. Gostaria de solicitar aos senhores vereadores se podemos ler todas as emendas e colocamos em votação ou colocamos em votação uma a uma. Pode ser todas? Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das emendas que foram apresentadas ao projeto de orçamento. Tá.
emenda 01 ao PL 079/2013, emenda 02 emenda 01 PE 079/2013. Acrescente-se a importância que especifica a seguinte despesa: Secretaria Municipal de Sistema de Infraestrutura e Planejamento e Mobilidade Urbana. R$ 27.813 com 1.017 e 1.075 se refere ao Parques, Praças e Jardins. Retificando então a leitura, emenda 01 ao PE 079/2013, que acrescenta a importância que especifica a seguinte despesa: R$ 1.000, um milhão de reais, a justificativa: o recurso destina-se à revitalização e à reforma da Praça João Constante Melioli, localizada na Avenida Universitária e Avenida Vante Rovares, no bairro Santa Luzia. É de grande importância a instalação deste equipamento público naquele local, onde contemplará uma enorme área de lazer, como campo de futebol, quadra poliesportiva, parque infantil, quiosque, academia ao ar livre, pista de caminhar e estacionamento. Autor, vereador Salésio Lima. Emenda 02. Emenda 02. Acrescente-se a importância que especifica a seguinte despesa: 67
milhões. R$ 67 mil. Justificativa. O recurso destina-se à construção de uma escada de encosta na rua Catula da Paixão Cearense, no bairro Operária Nova. A falta dessa obra tem trazido muitos transtornos aos moradores daquele local. Autoria, vereador Salésio Lima. Emenda 03. Acrescente-se a importância que especifica a seguinte despesa: R$ 1 milhão. Justificativa. O recurso destina-se à pavimentação de diversas ruas do bairro São Simão, Mina do Mato e São Francisco, conforme segue. Primeiro, Rua Caetano Casagrande, com aproximadamente 400 metros lineares. Segundo, Rua Arcângelo Casagrande, com aproximadamente de 100 metros lineares. Terceiro, Rua Maria Hermógenes de Souza, com aproximadamente 100 metros lineares. Quarto, Rua Eledina Antônio Cardoso, com aproximadamente 120 metros lineares. Quinto, Rua Henrique Carnarec, com aproximadamente 300 metros lineares. Sexto, Rua Praia Grande, com aproximadamente 100 metros lineares. Sétimo, Rua Augusta Pizete de Oliveira, com aproximadamente 300 metros lineares. Oitavo, Rua Altair Alberto Miller, com aproximadamente 400 metros lineares. Nono, Rua Tereza Pereira de Metro, com aproximadamente 300 metros lineares. Autor, vereador Vanderlei José Zilli. Emenda 04. Crescente-se a importância que especifica a seguinte despesa: R$ 550 mil. Justificativa. O recurso destina-se à construção de um ginásio de esporte na Escola Municipal Padre José Francisco Berteiro, no bairro São Simão. Autoria, vereador Vanderlei José Zilli. Emenda número 5.
Acrescente-se a importância que especifica a seguinte despesa: R$ 250 mil. Justificativa: o recurso destina-se à construção da praça de esporte e lazer, que já possui projeto elaborado pela equipe técnica da Secretaria Municipal de Sistema de Infraestrutura, Planejamento e Mobilidade Urbana. A área que pretende construir a praça é de propriedade do município e está localizada na Avenida Boa Vista, no bairro Vila Manaus. Autoria: vereador José Paulo Ferrares. Emenda 06. Acrescenta-se a importância que especifica a seguinte despesa: R$ 180 mil. Justificativa: o recurso destina-se à reforma e ampliação do centro comunitário do bairro Mineira Nova, localizado na rua Rosalina Lopes Fontana, nesse município. Autoria: vereador José Paulo Ferrares. Emenda 07. Crescente-se a importância que especifica a seguinte despesa: R$ 150 mil. Justificativa: o recurso destina-se à pavimentação asfáltica das ruas Luiz Eurico Teixeira Lisboa e rua João Frásio, ambas no bairro Vila Manaus. Os projetos estão em fase de execução na Secretaria Municipal de Sistema de Infraestrutura, Planejamento e Mobilidade Urbana. Autoria: vereador José Paulo Ferrares. Em discussão, as emendas 01 a 07, lidas pelo senhor secretário. Havendo vereadores que discutir, está em votação as emendas. As emendas foram aprovadas por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Jeves Manuel. Senhor presidente, eu gostaria de retirar o projeto PL. PL 14 de 2013.
pedido de Vossa Excelência será atendido de plano. Questão de ordem cedida ao vereador Edson Aurélio. Senhor presidente, gostaria de pedir para retirar o projeto de lei 047 de minha autoria e autoria do vereador Moacir da Júlia. Pedido de Vossa Excelência será atendido de plano. Dando continuidade à ordem do dia, colocamos em discussão e votação o PE 077/13, que ratifica as alterações de contratos de consórcio intermunicipal e atenção à sanidade agropecuária. Da região carbonífera de Santa Catarina, REC e da outras providências. Solicito ao senhor vereadores e vereadoras que tenham paciência, que a nossa secretária foi buscar os projetos. Está suspenso o trabalho. Está suspenso o trabalho por até um minuto. Reabertos os trabalhos. O projeto 77 passou, foi encaminhado para a Comissão de Justiça e Redação, que opinou pela legalidade constitucional, encaminhando para a Comissão de Obras. Essa Comissão de Obras também opinou pela aprovação e encaminhou para a Comissão de Educação, que, por sua vez, também opinou pela aprovação e encaminhando para a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. Esta comissão opinou pela aprovação, encaminhando para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Havendo vereadores que está em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei PE 078, que autoriza o chefe do Poder Executivo a ceder a área de terra por meio do termo de cessão de uso à Sociedade Recreativa União Operária e da outras providências. O referido projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça, que opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhando para a Comissão de Obras. Essa comissão também
quem opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Educação, que opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização opinou pela aprovação, encaminhando para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Havendo o vereador que discutir, está em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, PE 080, que regulamenta a atividade de propaganda, publicidade e comercialização de produtos no quiosque da FASC, de frente à Casa Londres e na Praça Nereu Ramos. Esse projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça, que opinou pela legalidade e constitucionalidade. Enviando o projeto para a Comissão de Obras, que opinou, esta comissão opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Educação, que opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Fiscalização, e esta comissão opinou pela aprovação, encaminhando para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo vereadores que discutir, está em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o PE 083, que autoriza a concessão de incentivos à empresa Crebel Comércio e Beneficiamento Limitado. Esse projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça e Redação, que opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhando, remetendo o projeto para a Comissão de Obras, que opinou pela aprovação, e encaminhou para a Comissão de Educação, que por sua vez opinou pela aprovação, encaminhando para a Fiscalização, Controle e Orçamento. Esta comissão opinou pela aprovação, encaminhando para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo vereadores que discutir, está em votação. Projeto aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, PE 084, que autoriza a concessão de empresa para a empresa Espader e Godoy Limitada. Este projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça e Redação, que opinou pela legalidade e constitucionalidade, enviando para a Comissão de Obras. A Comissão de Obras opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Educação, que por sua vez também opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. Esta comissão opinou pela aprovação,
votação, encaminhando para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo vereadores que querem discutir, está em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, PE 085, que autoriza a concessão de incentivos para a empresa de diagnóstico empresarial Projeto e Soluções Limitada. Esse projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça, que opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhando o projeto para a Comissão de Obras. Essa comissão opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Educação, que, por sua vez, também opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. Essa comissão opinou pela aprovação, encaminhando o projeto para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo vereadores que querem discutir, está em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão, e votação, PE 086, que autoriza a concessão de incentivos para a empresa FAM, Indústria e Comércio de Confecções Limitada. Este projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça, que opinou pela legalidade e constitucionalidade, e encaminhou o projeto para a Comissão de Obras. Comissão de Obras opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Educação, que também, por sua vez, opinou pela aprovação, encaminhando para a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização opinou pela aprovação e encaminhou para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, PE 087, de autoria do chefe do Poder Executivo, que autoriza a concessão de incentivos da empresa Denise de Oliveira, microempresa. Esse projeto também foi encaminhado para a Comissão de Justiça, que opinou pela legalidade e inconstitucionalidade. E enviou o projeto para a Comissão de Obras. A Comissão de Obras opinou pela aprovação e encaminhou para a Comissão de Educação.
Comissão de Educação também opinou pela aprovação e encaminhou para a fiscalização, controle e orçamento. Esta comissão opinou pela aprovação e encaminhou para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Havendo vereadores que querem discutir, está em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, PE 088, que autoriza a concessão de incentivos à empresa PDCRIO Memories Limitada. Esse projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça e Redação, que opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Obras. A Comissão de Obras e Transporte opinou pela aprovação e encaminhou para a Comissão de Educação. Comissão de Educação também opinou pela aprovação e encaminhou para a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento, que opinou pela aprovação e encaminhou para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Havendo vereadores que querem discutir, está em votação. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, PE 089, que dá nova redação à emenda e ao artigo 1º da Lei 2.103, de novembro de 2005. Esse projeto também foi encaminhado para a Comissão de Justiça, e Redação, que opinou pela legalidade e constitucionalidade e enviou o projeto para a Comissão de Obras, que exarou o parecer opinando pela aprovação e encaminhou para a Comissão de Educação. Esta comissão opinou pela aprovação e encaminhou o projeto para fiscalização, controle e orçamento. Esta comissão opinou pela aprovação e encaminhou para a deliberação do plenário. Está em discussão projeto. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão, PE 090, que corrige metragem da área de terra constante da lei número 6.338, de 4 de outubro de 2013. O projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça, que opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou para a Comissão de Obras. A Comissão de Obras, Transporte e Indústria opinou pela aprovação e encaminhou para a Comissão de Educação. Esta comissão também opinou pela aprovação e encaminhou para a Comissão de Fiscalização. A
Comissão de Fiscalização opinou pela aprovação e encaminhou para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Projeto aprovado por unanimidade. O último projeto, PE 093, que autoriza o chefe do Poder Executivo a abrir crédito especial ao orçamento do município do exercício 2013. O projeto foi encaminhado para a Comissão de Justiça, que opinou pela legalidade e constitucionalidade. Enviou o projeto para a Comissão de Obras. Esta Comissão de Obras opinou pela aprovação e enviou o projeto para a Comissão de Educação. Comissão de Educação, por sua vez, opinou pela aprovação e encaminhou para a Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. A Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento opinou pela aprovação e para a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo vereadores que queiram discutir, está em votação. Projeto aprovado por unanimidade. Terminada a ordem do dia e não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a sessão solene do dia 3 do corrente. Antes, porém, a hora do dia de segunda-feira, na próxima segunda-feira, nós temos o PE para a votação, PE 094/13. Convocando os senhores vereadores para a próxima sessão solene no dia 3 do corrente, terça-feira, amanhã, às 19 horas. Boa noite. Está encerrada a sessão. Aí eu não. Ô Toninho, onde é que é a sessão solene amanhã? O Jeves não sabe. Você não sabe. Ele perguntou pra mim? Assim, virar um. Tu acredita que não sabia?